A violência vem se arrastando pelo mundo todo, em locais privados e públicos, como por exemplo os estádios de futebol. Qual seria o motivo dessa violência? A Confederação Brasileira de Futebol acredita que as torcidas organizadas são violentas e estão afastando as outras pessoas dos estádios, como por exemplo as famílias, grupos de amigos, casais e crianças. Mas seria realmente isso? De uma forma ou de outra, estão havendo conflitos entre os direitos igualitários de todos, gerando um dilema entre as torcidas organizadas e a Confederação Brasileira de Futebol. Porém, torcidas organizadas, segundo muitos, são a alegria dos jogos. Segundo outros, são vandalismo em si. Deveria a Federação de Futebol proibir a entrada das torcidas organizadas nos estádios? Bom, eu sou a favor. Porque tem muita torcida organizada que vai nos estádios, a maioria já para com a intenção de arrumar briga, não na realidade de assistir o futebol, da cultura do futebol, que é o engraçado, o legal. Eu acho que hoje em dia a gente tem que ir no estádio, para ir no estádio a gente tem que curtir o time, para curtir o jogo, realmente acertar se o time ganhou ou perdeu, não com a intenção de arrumar briga, de defender alguma causa à parte do futebol. Não acho, porque a torcida organizada que faz a festa, né, que sempre dá apoio pro time. Eu creio que sim. Por que você acha isso? Porque hoje em dia as torcidas organizadas andam muito violenta, né, e já tá sendo vista como facção, sim, no meu ponto de vista. Não digo que todas as torcidas sejam igual, mas a maioria já virou meio que uma coisa tipo gangues, né? Não tem o porquê, porque as famílias vão também, não necessariamente todos vão no intuito de vandalismo, de agredir alguém. Muitas famílias têm deixado de frequentar os estádios. Eu mesmo tenho dois filhos, tenho uma filha de 5 anos e tenho meu filhinho de 9 meses. Não levo os meus filhos nem minha esposa em estádio hoje, porque nós temos um grande problema com torcida aqui no Brasil organizada. Que são pessoas, não vou dizer que são todos, mas uma grande parcela dessas pessoas são pessoas que querem encrenca, querem briga, querem violência. Ah, eu acho que não. Por quê? Ah, é um divertimento pro povo, né? Eu acho que não deveria, não. Sim, que tá muita agressividade, as competições estão muito acirradas. E o pessoal não tem tido com o espírito esportivo. Eu acredito, né, que todo torcedor ele tem o direito de expressar, né, o sentimento pelo seu time. A única diferença é que deveria ser monitorado, né, com mais frequência. Deveria a Federação de Futebol proibir a entrada das torcidas organizadas nos estádios?